corre, dribla, defende, arremessa. Movimentos bem típicos de quem pratica esse esporte. Um jogo dinâmico, intenso e que tem a cultura do hip-hop presente. O basquete 3x3 virou uma modalidade olímpica a partir de 2017 e cada vez mais é comum vê-lo nas quadras capixabas. E quem respira esporte sabe muito bem os benefícios físicos e sociais que ele gera para quem pratica. O ex-jogador da seleção brasileira, Alessandro Cazé, jogou profissionalmente durante 23 anos e, após se aposentar das quadras, relembrando das suas origens, resolveu criar o projeto Basquete na Praça, que atende crianças e jovens com idade de 6 a 17 anos. Essa quadra do Barra República, ela tem um apreço, uma coisa muito especial, que foi daqui que eu saí pro mundo, né? E o basquete 3x3 caiu mesmo no gosto da criançada. Não é muito difícil passar por uma quadra de bairro e ver uma cena como essa. Vários meninos e meninas vivendo tudo o que esse esporte proporciona. Saúde, trabalho em equipe, responsabilidade e, é claro, muita diversão. As aulas acontecem nos bairros de Goiabeiras, Jardim Camburi e também aqui no Bairro República. Desde 2016, foram mais de 500 crianças e jovens que foram atendidas. E a expectativa é que esse número cresça cada dia mais. Crianças como o Benjamin, que já faz parte do projeto há 2 anos e fala o que gosta de fazer por lá. Jogar, né? Prestar atenção, aprender coisas novas. Outro que não perde uma aula e adora o projeto é o João. É a coisa que eu mais gosto na minha vida de fazer, estar aqui com o Cazé, com o pessoal, com os meus amigos, véio, é a maior diversão. E o Andrew, que além de jogar muito, sabe da importância que o esporte tem e que com ele pode aprender várias coisas. O basquete ensina a ser obediente, onde a gente entrar na quadra, a gente vai à quadra, e ensina a ser educado com os pais, não desobedecer os pais. Meu sonho é jogar na NBA, no time do Brooklyn Nets, e ser profissional como meu pai. Se aparecer alguém que queira nos ajudar de alguma forma, só pode vir conhecer o projeto de perto, para me explicar como é que é o projeto. A gente, na verdade, a gente não quer dinheiro, a gente quer bola. A gente quer material. A gente quer ver realmente as pessoas vindo aqui e ver que o projeto realmente acontece.